Olha Opa! lá! Boa noite, meus amigos imagéticos! Estamos mais uma vez Chegamos aí. mais uma vez, mais 15 dias, meu Deus, esse mundo corre demais mesmo, né, Cauê? E hoje, Opa! né? Hoje a gente tem uma entrevista, cara, que você vai. Amar, né? Ah, meu, Nós é. estamos aqui, eu estou na expectativa, eu imagino vocês, entendeu? É um cara que a gente gosta muito, a gente tem muito respeito, mas espera aí, né, Cauê? Não vamos falar tanto antes, né, cara? Vamos começar esse nosso programa de uma vez? Vamos lá? Vamos lá, cara. É assim, eu sou muito fã dessa pessoa. Vocês sabem que desde dos primeiros episódios eu sempre falo dessa empresa e não foi fácil, né? Agendar uma data e conseguir trazer esse cara que, sei lá, não, É, porque sem explicações, não tem explicações. se não me engano, ele fica pescando o dia inteiro, né? Um cara que É, ele passou acho que 2 semanas dentro de um ônibus esses dias atrás. Vamos lá, vamos ver quem que é esse cara. Vamos então começar, Cauê. Vamos lá. O entrevistado de hoje, quem que é? Então, Cauê, vamos mostrar para o pessoal, cara? Bom, pai, mas eu acho que a gente precisa dar uma sincronizada nisso aí, porque você fica num silêncio. O pessoal que está escutando o podcast, fica, vamos começar? Aí fica um silêncio. Então, o entrevistado de hoje é, já tinha que, hora que aperta o Ah, tá play. bom. É que eu fiquei vendo o slide, o slide foi devagar, mas eu acelero. Ai, ai, então vamos Vai, lá. então, Três, entrevistado de hoje. dois, um. Cuidar de todas as redes sociais ao mesmo tempo dá muito trabalho. Com a Etos é diferente. Agende suas publicações para todas as redes sociais de uma só vez. Gere relatórios apertando apenas um botão. Responda mensagens em uma única caixa de entrada. Gerencie e crie demandas. Etos, gestão completa para redes sociais. Enquanto isso, sem a Etos. Como vai? Seja bem-vindo, meu amigo André. Tudo bem, André? Que bom estar Olá, aqui. pessoal. Tudo bem? Cauê, Léo, Cris, tudo bem? Que legal, que Tudo ótimo. Tudo bom bem, te graças a ver. Deus. Muito feliz de te ver aqui, viu? Muito feliz Você mesmo. realmente, como o Cauê falou, você foi um cara que a gente está falando desde o começo do nosso. Do Luz com Era Café, Luz né? Café e Era para foi. ser o primeiro entrevistado. Que bom, que bom. Mas ó, eu queria falar um pouco mais de você para mostrar para o pessoal quem que é o André, né? Então, o André Patrocínio, esse cara é um cara ético, né? É o secretário que todos querem, né? Na verdade, a grande função dele é ser um excelente secretário. E a gente vai entender o que que é essa coisa de ser ético, ser um ótimo secretário. Antes disso, eu queria pedir, né, para o pessoal, quem está curtindo, né, quem está gostando, pô, curte aí, se inscreve, a gente precisa disso de vocês, né? Então, vamos lá, vamos curtir, vamos dar o nosso like lá. E, de repente, né, eu queria moer o café, né? Então, apresentar, na verdade. Quem que é o André Patrocínio? Esse cara aqui, ele é muito ético. E por que que eu estou batendo nisso? A gente vai entender. Primeiro, né, o André, ele é cofundador e CEO da Etos, que eu acho que todo mundo já conhecia, mesmo antes de ver essa apresentação agora. Diretor executivo da Local Web, né? Pô, cara, não é fácil, meu. Aí, colunista da CBN, cara, pô, só pode ter muita coisa boa para falar. De repente, ele é palestrante internacional. Cara, vocês não acreditam como esse cara gosta do microfone. Meu,
Publicitário especialista em marketing digital. Esse cara conhece marketing digital. Mentor, né? Do Polo de Inovação e Tecnologia. Cara, da USP, você sabe, cara, um cara que mexe com inovação, cara, isso é fantástico. Diretor da Associação dos Profissionais de Propaganda, APP, onde a gente é colega, né, cara? Que eu acho super bacana. Aí, de repente, é investidor, né? Anjo Cid, isso eu vou ter que perguntar para ele, que eu achei super bacana, mas tem um trem, né, que faz, que é a razão dele ser ético, né? Que é a Flávia, né, cara? Essa não deixa escapar, cara. Boa! Agora, a gente ficou super contente, super contente. É que o Etuzinho está vindo, né? Porra! Está chegando aí o Henrique, cara, que legal, que bacana. Esse menino, obviamente, já vai nascer com o celularzinho, já vai estar digitando. Legal, agora tem uma coisa que esse cara gosta demais, que é muito bacana, né? Que é a. Eu falei para vocês, né? Ele gosta do microfone, não tem jeito, né? E ele tem uma banda. Nas horas pouquíssimas que ele tem vaga, ele canta, né? Cara, pô, um roqueiro de marca maior, mas a gente vai falar mais principalmente com ele. Por enquanto, cara, vamos mostrar o primeiro de agosto? Vamos, pai, vamos mostrar o primeiro tira-gosto. E ele é um oferecimento de quem? Né? De quem que é esse tira-gosto? Quem que oferece esse tira-gosto? Ah! A Caderode é uma parceira nossa, uma parceira que... nós que trabalhamos, né, sentado, a maior parte do nosso tempo, aquele que fica atrás do computador, a gente tem a preocupação... Software, hardware e o assento, né? E aí, você fica onde? E a Caderode, ela é uma parceira que vários testemunhos, eu não vou mais falar sobre essa cadeira, o que é interessante, assim, você visitando o espaço da Caderode aqui em Ribeirão e outras cidades, senta numa Caderode e veja a diferença. E para provar que essa cadeira é muito especial, nós completamos 21 anos esse ano e nós estamos fazendo um sorteio de uma Caderode Apollo cinza. E para você fazer parte do sorteio é muito simples, é só você apontar o seu celular para o QR Code aqui ou digitar grupoplus.com.br/sorteio e aí você, simples assim, deixa seu nome e um contato para a gente poder sortear e entrar em contato com você. E a única condição é assim, siga a Caderode Oficial, é só isso. A gente vai fazer um sorteio no finzinho agora de maio, não é, pai? E aqui todos nós, né, Cauê? Todos nós aqui sentamos numa Caderode. Gente, não é brincadeira. Isso está virando mania, né, de quem trabalha demais. Não tem jeito. Então, corre lá. Sentar na cadeira Caderode para quem trabalha sentado o dia inteiro. Eu não trabalho sentado o dia inteiro. Mas quando eu sento na Caderode, vale a pena, gente. Descanso. Aí eu descanso, aí é todo conforto. Tirando a mesa elétrica, né, que vocês viram. Essa eu tenho e, assim, excelente. Então, turma, é só acessar lá, grupoluz.com.br/sorteio e participe. Ok? Ok. Pra frente? Opa! Então tá bom. Então, café expresso, né? Perguntas que não querem calar. Que é um oferecimento de quem, Cauê? Nossa, mas não deu nem tempo. Não deu nem tempo. É um oferecimento de quem? Photoshop Conference. E meu pai some daqui agora, ele nem aparece. O maior evento de Photoshop da América Latina vai acontecer semana que vem, turma. Semana que vem. Quer dizer, já começou, né? Para aqueles que já se inscreveram, tivemos o esquenta do primeiro encontro falando sobre criatividade, que foi a semana retrasada, passada, né? Essa semana agora, terça-feira, ocorreu o Biz Meeting, onde foi falado muito sobre negócio. Eu adorei, principalmente porque o papo de negócio é assim, peraí, você pretende ser empreendedor, ou você pretende ter uma carreira sólida numa empresa? Tanto um quanto o outro, você é empreendedor.
E aí você tem insights, dicas nesse bate-papo que tivemos terça-feira agora. Eu fiquei muito contente. Já valeu a pena o Photoshop Conference. Então, aquele que não se inscreveu, se inscreva, porque tudo isso está gravado desde o ano passado. Esse é um ano atípico, porque o Photoshop Conference, como ele é online, a versão 2020-2001, você está adquirindo um ingresso para 2 anos, né? Então, você tem direito de assistir as duas versões gravadas, né? E a semana que vem começa mesmo, né? Aí é a diversão total. Então, não percam. E, ó, aproveitem a oportunidade, o código, o cupom de desconto, né? Se vocês forem se inscrever, usem GP21PSC. GP21PSC. Você vai ter um desconto do Grupo Luz no Photoshop Conference. É isso aí, pai. Muito bem. Estamos começando, né? Como o Alê já colocou aí para o pessoal, já começou, né? O Conference já está aí, está vindo... Né, os palestrantes todos super bem preparados, super bolados, cara, vai ser cada coisa muito legal. E lógico, nós estamos na fase de nervosismo, né, aquela coisa de preparo. Mas não vou falar mais nada, não, porque senão eu acabo contando tudo, né, Cris? Eu sempre sou assim. Então, vamos lá, Cauê. Então, vamos realmente fazer a primeira pergunta, que eu acho extremamente importante. Né? Eu gostaria que todo mundo aí lesse, né? Esse número que eu estou colocando na tela, ou seja, hoje nós geramos, né, André, mais de 2,5 quintilhões de bytes por dia no mundo. Né? E é interessante para quem... só para lembrar, né, o que é um byte, na verdade, você tem 8 bits. Né? Então, é aquela formulazinha de 0,1, 0,1, 0,0, 0,0. Cara, imagina isso por dia. Mais de 1 bilhão de websites ativos. Só que para gerar interesse, né, das pessoas olharem para isso, para todo esse número que a gente está falando, nós precisamos ter compromissos constantes nesse mundo digital para chamar a atenção. Agora, só que nós temos mais compromissos que normalmente o cérebro humano consegue administrar ou gerenciar. Quer dizer, meu, é muita atividade. E a Ethos, né, ela com toda certeza, ela veio para ajudar a solucionar isso. E com as pessoas, né, ou com os empresários de todos os tamanhos. Porém, quando a gente fala de inteligência artificial, a gente sabe que isso está em pleno vapor, é a conversa da época agora, né? Então, a gente está vivenciando a inteligência artificial. Mas só que a inteligência artificial não é só transferir um sistema digital a uma execução de atividades repetitivas a um equipamento. Mas também a inteligência artificial diz, né, que ela pode tomar decisão por você. E é nisso que eu te pergunto, André. A Ethos já está trabalhando nesse sentido? Boa, pessoal. Primeiro, desculpa, acho que deu um probleminha no meu microfone aqui ou no meu fone no início lá. Mas só para complementar aquele iniciozinho, o Henrique é o maior projeto de todos aqueles lá que você listou, Léo. É o maior projeto de todos aqueles aí. E o mais desafiador, viu? Aquele lá. Esse vai dar bastante trabalho e é a longo prazo, né, Léo? Meu pai falava, André, meu pai falava que filho só dá trabalho nos primeiros 50 anos, viu? Depois é tranquilo. Pois é. Cara, aí já entrando na sua pergunta, né, nessa questão, de todo esse número aí, né, de 2,5 quintilhões, né, quintilhões aí de dados, né, de bytes, é interessante que a gente entenda também que esse número tão grande, né, mas 90% disso tudo foi feito nos últimos 2 anos, né, ou seja, é um número extremamente grande, feito nos últimos 2 anos e que vai aumentar muito mais, né, e esses dados eles vão ajudar com certeza na inteligência artificial, no conhecimento, né, que um computador ele pode adquirir, né, no dia a dia com base em pessoas, né. Eu acho que, conversando, né, até com bastante startups do segmento, né, de inteligência artificial, né, que estão realmente dentro dessa área, né,
A inteligência artificial, ela muitas vezes ela é baseada nada mais do que o próprio formato de conhecimento que a gente adquire. Então, para você fazer com que uma máquina entenda algo e aprenda algo, a gente primeiro precisa entender como que nós, seres humanos, aprendemos e entendemos algo e depois replicar. Ou seja, uma máquina dificilmente ela vai aprender algo sozinha, né, que não exista alguém por trás que ensinou ela antes, né? Então, a inteligência artificial, ela nesse momento, ela está nessa evolução constante, né? Onde ela vai ajudar muito ainda, né, a nós, a nossa humanidade, todo esse processo, né, que a gente está vivendo, mas ela ainda está caminhando, né, com esse número gigantesco, né, que até é difícil de falar, mas ainda é muito pouco. É uma quantidade muito limitada de informação para que se consiga realmente ter um conhecimento, uma máquina ter um conhecimento de decisões próprias e que ela aprenda algo que você não precisou ensinar ela antes, né? Um exemplo, né? Como você me perguntou, Léo, na Etos a gente tem sim um trabalho já de inteligência artificial, a gente está trabalhando cada vez mais nisso, mas sempre que você vai trabalhar uma inteligência artificial, por exemplo, no formato que a gente faz, a gente primeiro precisa ensinar a máquina a receber aqueles dados e depois esses dados serem tratados. Então, a gente ensinou a máquina a colher dados e tratar os dados e depois apresentar os dados. E essa apresentação que ela vai começar a aprender, né? Nessa apresentação, ela começa ali, a cada vez com mais dados, né? Ela começa a interligar as coisas e identificar o que é mais provável, o que é menos provável, qual que é o ideal de consumo daquele cliente, qual que é o ideal de consumo desse outro cliente. Então, com base nessa análise de informação, a gente consegue entender, né, um pouquinho mais do perfil nosso, né, do ser humano. Então, a gente, como humanos, precisamos ensinar a máquina a aprender. Depois, a gente precisa ensinar ela a explicar, que é onde ela vai apresentar os resultados para alguém, seja essa apresentação em formato de um carro autônomo, né, que a gente estava falando até antes. Então, esse momento que o carro autônomo está dirigindo, nada mais é que uma apresentação das informações que ela já colheu, né, em outros mecanismos, e ela está ali transferindo para o ato de dirigir, do transporte, né? E aí a gente, lá na Etos, por exemplo, a gente tem muito isso nos nossos relatórios já, né? Então, os nossos relatórios, eles conseguem identificar alguns dados voltados ao consumo já. Então, por exemplo, eu consigo, pelo relatório da Etos, identificar que o melhor post de todos os posts que vocês fizeram nas redes sociais, por exemplo, qual que é o melhor post para o seu tipo de cliente, para o seu segmento ali, né? E mais do que isso, também aí por base de números, né, de dados, de métricas, a gente consegue identificar qual que é o melhor tipo de post para o seu tipo de cliente e segmento de empresa. Um exemplo. E por que que a gente consegue fazer isso? Porque a gente ensinou a máquina a colher essas informações, unificar elas, né? Então, eu vou pegar todas as informações do segmento varejo. Pego todas as informações do segmento varejo, identifico aonde está tendo mais performance no segmento varejo. E depois, repasso isso, né, para quem quer visualizar, para quem quer entender. Então, a máquina ela vai lá e te entrega esse resultado, né? Então, esse é um exemplo, né, de como a gente já trabalha com essa inteligência artificial e com tantos dados assim, né? Para vocês terem ideia, a Etos, ela hoje faz mais de 8 milhões de publicações por mês, né? Então, dentro dessas publicações que a gente realiza pela nossa ferramenta, não é nada, né? Não é nem 1% do que de conteúdo que entra nas redes sociais de verdade, mas ainda assim é uma quantidade muito grande que dá para a gente entender, absorver e ensinar a máquina de alguma forma a capturar esses dados e depois explicar para o nosso usuário o que é melhor e o que não, né? Tem um ponto ali, aí eu tô já mesclando aí com redes sociais também, tá? Já voltando nesse ponto. Tem um ponto das redes sociais voltadas com inteligência artificial, com análise de dados, né, com toda essa quantidade de dados que tem rodado,
que a gente está trabalhando, por exemplo, numa função que vai te dar um post já pronto, tá? Então, um exemplo, né? Eu tenho ali, eu já sei que um post estático, ele gera mais engajamento para o segmento varejo do que um vídeo. Ponto. Sei disso. A partir daí, eu identifico um post estático, ele gera mais engajamento. Depois desse post estático, se eu fizer um post com uma foto de um produto ou com uma foto com uma modelo, o que, que vai gerar mais engajamento? Bom, com modelo. Então, eu pego o modelo e entrego ali junto. Qual que é o tipo de chamada de texto que tem que ter ali? É um texto mais promocional ou é um texto um pouco mais voltado a brand, né? Voltado a institucional? Entrego ali também. Então, com base nisso, a plataforma ela vai dar, né, o post finalizado, inclusive com a logo, né? A gente já tem, há muito tempo atrás, já a possibilidade do cliente conseguir colocar a logo dele de forma automática em todas as publicações, né? Estampar ali a logo dele, a gente chama de marca d'água, né? Mas isso sendo feito de forma totalmente automatizada. Então, hoje a gente trabalha com agendamento de post. O nosso cliente precisa acessar a plataforma em algum momento e agendar, né, esses posts, desenvolver esses posts internamente e depois agendar. Vai chegar um momento que não vai ter mais esse motivo de acessar a plataforma depois da aquisição dela, por exemplo. No momento da aquisição, você preenche uma série de informações sobre a sua empresa, o sistema vai entender com base em um monte de dados que a gente vai colher ali e entregar já o planejamento de conteúdo, de postagens que vão ser aprovadas ali dentro das redes sociais. Então, essa é a evolução natural que a gente já está buscando, inclusive, né? A gente já tem trabalhado nisso. E dentro do grupo, inclusive, né, do grupo Local Web, a gente tem startups, né, voltadas estritamente à inteligência artificial. Então, isso nos ajuda muito também, né? Porque isso querendo ou não, é uma coisa muito nova, né? É uma questão muito nova. Veio depois da Ethos, né? A Ethos tem 5 anos e ainda não se falava muito pouco de inteligência artificial, né? Então, é algo muito novo, assim como é a nossa ferramenta, por exemplo. Eu sou consumidor da Ethos já, acho que desde quando começou, né? E quando o André me apresentou, eu estava lá na agência, né, e tal. E de lá para cá, algumas ferramentas que o André está falando, pessoal, que vocês estão assistindo, uma delas, por exemplo, é validar o seu Instagram, como que está a performance dele. Olha só, isso já é feito uma análise e já está te dando a resposta. O relatório é fantástico. Todo fim de mês a gente consegue detectar qual é o post que teve mais pontuação, né? Porque não envolve só engajamento, né? Você tem toda uma relação ali. Então, isso já é real dentro da Ethos. E já funciona para aqueles que se inscreverem, participarem do plano da Ethos, né? Então, não é uma coisa no futuro, já existe, é isso que eu queria dizer. Sim. André, eu há muito tempo atrás, cara, vocês eram o Cauê, você, estava tudo engatinhando, e eu trabalhava na Folha de São Paulo, e a gente foi fazer uma entrevista em São Carlos, na USP, numa universidade, e era o começo do computador, era o começo. E aí um cientista lá que a gente estava entrevistando, não lembro o nome dele, mas... E ele pegou e falou assim, a evolução do computador e a grande transformação do mundo vai ser quando ele falar talvez. Porque o computador falar sim ou não é uma coisa muito simples. Mas o dia que ele começar a colocar assim, ó, talvez seja bom para você ou talvez não... Uhum. É que vai ser a evolução do mundo, que é essa tal de inteligência artificial que nós estamos vivendo. Quer dizer, sim, análise de dados e falar para você, ó, espera aí, pode ser que não seja legal para você. É o Big Data, né? E aproveitando, já dando um spoiler lá do Photoshop Conference, né? A gente, o tema da nossa palestra lá é o futuro presente... Cuidado, Cauê, cuidado! Não vai contar, hein? Não, calma, eu só quero falar só um pouquinho. Oi. Assim. Então, é assim, André, o nosso tema lá é o futuro presente no passado. E a gente vai abordar essa relação, principalmente trazendo essa visão da inteligência artificial. Porque ela é o passado no presente, né? E a gente prevendo ela no futuro.
E o que é mais interessante, né? Eu só queria falar esse pequeno detalhe, né? Quando a gente vê o mapa neural, quando a gente vê essa estrutura da inteligência artificial, a inteligência artificial ela tem a função de procurar as diferenças, né? A gente já passou da fase de colher dados e entender os dados, né? Então, as semelhanças não é mais a importância para a rede neural. Para a rede neural, o que é importante é detectar as diferenças. E aí, quando ela detecta as diferenças somado às semelhanças, ela traz isso em resultado. Mas eu não vou falar mais porque eu vou mostrar no Photoshop Conference em cima de imagens! É isso aí. Isso. E né, as palestras, né, de vocês não tem nem comparação, né, cara? Eu sou grande fã, né? Não tem comparação, pô. É sensacional. Então, você pode assistir essa que nós vamos apresentar. Eu vou fazer questão, com certeza. Eu já assisti umas três, se eu não me engano, viu? Mas essa também vou, com certeza. Vai ser legal. Olha lá, o Alê já está falando que está curioso. Muito bem, então vamos lá, Cauê. Vamos para o nosso segundo tira-gosto, cara? Vamos. Segundo tira-gosto, é assim, eu tenho que explicar para o André e para os novatos aqui que estão assistindo o podcast. O tira-gosto, ele é uma oportunidade, um bônus ou alguma notícia além da entrevista, né? Então, o primeiro tira-gosto, a gente falou do sorteio. E o segundo tira-gosto, eu vou falar já, mas antes de falar, quem patrocina o segundo tira-gosto? Quem é? Quem que você acha, hein, pai? O próprio Grupo Luz. Por quê? O primeiro tira-gosto, a gente faz um sorteio da Cadeirode em homenagem aos 20 anos do Grupo Luz. E o segundo tira-gosto é o seguinte, a gente tem... O André participa muito do Clubhouse, né? E nessa época do Clubhouse, que não era para Android, a gente pensou assim, vamos tornar isso uma coisa que funcione para todos. E aí a gente começou a fazer um grupo fechado dentro do Simpla. Então, uma vez por mês, a gente deu o nome de encontro do grupo VIP. E aí, todo mês, a gente fala sobre um assunto. O assunto passado, que foi muito legal, a gente falou de HDR. O retrasado, a gente, como negócio, né? Sempre os assuntos envolvem negócio. Como ganhar dinheiro com essas coisas, né? Então, a gente falou de HDR. Nós falamos de equipamento de luz no anterior. No primeiro, a gente falou sobre precificação. E esse quarto, agora, a gente vai falar assim, foco no seu negócio. E a gente vai ensinar uma técnica e vai trocar ideia sobre hiperfoco. Como ganhar dinheiro sendo o diferencial do seu negócio fazendo hiperfoco. Então, dia 3 de junho, às 20 horas, a gente faz esse bate-papo no Simpla. Só que para você participar do bate-papo, você precisa se inscrever, né? Porque o sistema Simpla, você faz uma inscrição, ele é gratuito, mas você faz uma inscrição e aí no dia do evento a gente manda um e-mail e via Zoom todo mundo bate papo. É diferente do YouTube porque todo mundo é um network, ali a gente troca a ideia mesmo, todo mundo. E para você acessar esse evento, do dia 3 de junho às 20 horas, você precisa se cadastrar. E o link, para ficar fácil, está no QR Code aí e pelo acesso grupoluz.com.br/encontrovip. Então é só digitar grupoluz.com.br/encontrovip e você vai cair direto na página do Simpla. E esse é o segundo tira-gosto, pai. Legal. Então, agora vamos fazer o seguinte. Vamos, então, para o Café Expresso, né? E vamos voltar às perguntas. Mas antes, é um oferecimento de quem, Cauê? Aí, ó... o que o André tem de negócio, a gente tem de patrocínio. Ai, meu Deus. Fotografe melhor! Essa revista maravilhosa, é a revista, a maior revista na América Latina de fotografia, tá? E essa edição muito, muito interessante, assim, um conselho para todos que queiram ter uma renda extra ou investir em fotografia, porque essa edição, a gente está falando, a gente não, a Fotografia Melhor está falando sobre estúdio em casa, 4 setups para você construir um estúdio em casa, né? Inclusive para você poder fazer suas lives, você fazer suas fotos pessoais, né, para rede social e tal. Então, a Fotografa Melhor é o oferecimento. Mas Cauê, ela tem uma coisa em especial, né, que eu gostaria de frisar muito. Ela vai falar tudo isso com o meu mestre, né, porque é um dos caras que eu mais admiro
e que tudo que eu preciso de socorro é o cara que me faz, que é o Brasílio. Né? Aproveitando, né, pai, a gente podia já deixar aqui formalizado a gente convidar o Brasílio. A capa é dele, ele que está ali na capa da fotografia melhor. A gente podia fazer um encontro com ele também. Cara, ele já está convidado faz tempo, né? Falta ele agora acertar, né? Aceitar. Ok, então vamos lá, André. Vamos lá para a nossa segunda pergunta. E de acordo com o levantamento realizado pelo Instituto Ponemon, isso eu acho assim, muito, muito grave, né? 63% das pequenas e médias empresas tiveram algum problema com vazamento de dados em 2020. Além disso, 52% dos casos de dados envolviam informações sobre os clientes. Mais alarmante ainda é que a pesquisa aponta que o Brasil é o país que mais propenso a sofrer violações de privacidade. O risco de uma empresa no país sofrer um ataque é de 43%. E hoje, a estratégia de ações de uma empresa é a coisa mais valiosa para ela. Então, a minha pergunta é, vocês, como é que existe essa garantia de dados, de agendamento com a plataforma de vocês? Isto é uma preocupação? Boa, Léo, boa. Bom, primeiro, os nossos dados não são mais nossos, né? Depois do último mega vazamento de informação aí, a gente já... Né, o meu, o seu, de todo mundo aqui, provavelmente já está aí na internet, né? Mas, sim, né, a gente sempre levou a segurança da informação, né, muito a sério, né? Desde o início ali da Etos, a gente sempre desenvolveu ela pensando nesse quesito especificamente. Até muito mais do que produto, porque a gente trabalhava, sempre trabalhou com... a gente é um intermediador. Né? A Etos é uma intermediadora de conteúdo, então a gente fica no meio do caminho entre o nosso cliente e uma rede social, e o distribuidor, o canal, né, de distribuição. Então a gente fica ali no meio do caminho. Se algo acontecer errado aqui nesse meio do caminho, pode dar algum problema. Né? E a gente sempre teve essa preocupação desde o início no desenvolvimento, né, dessas de formas seguras ali de dados. Um exemplo, né? Agora a gente tem o LGPD e tal, com uma série de informações e uma série de regras de desenvolvimento, não só de comunicação, né? Muita gente acha que o LGPD ele entrou muito na parte de comunicação, de marketing, né? Mas ela engloba muita coisa na parte de back-office, de backstage, de back-end, né, de desenvolvimento. Então, todo esse pedaço aqui que a gente não vê também está, né, interligada com o LGPD. Ela exige alguns formatos ali, como criptografia de dados, né, como criptografia de ponta a ponta, enfim, uma série de atributos exigidos pela LGPD para, vamos dizer assim, ajudar, né, na segurança dessas informações, né, dos clientes dessas empresas, né? Mas no caso, por exemplo, da gente, a gente sempre desenvolveu, por exemplo, sem armazenar senhas, né? A gente sabe que uma série de empresas, né, quando a gente começou, e aí junto com a gente surgiu mais um monte, né, de empresas também focadas em redes sociais naquela época. E sempre a gente via, né, por meio de sistema mesmo, né, fazendo testes, que existia algo guardando aquela senha para usar depois. Então, um exemplo, né, se a gente faz um login, por exemplo, do seu Facebook, do seu Instagram dentro da nossa plataforma, a gente não vai armazenar aquela senha do seu Facebook e do seu Instagram. Ela vai funcionar somente para o login. Logou, a rede social ela volta um token. E por meio desse token, a gente tem autorização para fazer uma publicação quando você pedir. E esse token, ele fica interligado ao seu perfil, ao seu usuário. Então, ninguém... É a chave do token, né? Então, ninguém que tenha o token consegue fazer uma publicação e ninguém que tenha a chave, só a chave consegue fazer a publicação. Ela tem que ter os dois, né? E por isso, a gente não precisa guardar senhas, né? E aí vem uma questão, né, de que, por exemplo, quando você perde o login, né, perde essa conexão
do Facebook, do Instagram, que naturalmente, dentro das APIs, né, de integração dessas redes sociais, está ali, que ela vai desconectar a cada 60 ou 90 dias, em média, por segurança, né, ela desconecta qualquer tipo de aplicação por segurança de 60 a 90 dias, você tem que ir lá e fazer uma reconexão, você tem que conectar novamente. Né? Vocês, por exemplo, vocês usam essa, provavelmente vocês já tiveram que ir lá e reconectar novamente a conta de vocês. E isso acontece muito menos em outras plataformas. Mas por que isso acontece muito menos em outras plataformas? Porque essas plataformas, elas guardam a sua senha e quando cai a conexão, elas vão lá e inserem novamente para que você não precise fazer isso manualmente. E a gente prefere não ter essa dor de cabeça, né? Não ter essa questão de armazenar senhas de terceiros com a gente, e explicar, né, para os nossos clientes, por meio de onboarding, por meio dos materiais, que você vai ter que, a cada 60 ou 90 dias, fazer uma nova conexão. Então, esse já é uma forma que a gente viu de potencializar a segurança de dados. A gente tem marcas ali, como toda a rede Senac, a gente tem Folha de São Paulo, a gente, né, tem grandes marcas que utilizam a plataforma, e que não poderia, de forma alguma, ter algum tipo de vazamento, né? Ainda assim, a gente passa por auditoria todo mês, praticamente, né? A gente tem um processo de auditoria de segurança muito forte. A gente tem mais de 80 servidores somente nos Estados Unidos, e aí a gente tem também servidores em outros locais, então a gente tem servidor em Europa e Brasil também, mas nos Estados Unidos é onde a gente tem mais, né? E esses servidores todos passam por auditoria frequente, né, para poder manter, né, essa qualidade e essa segurança toda, né? E qualquer empresa, né, que vá, né, entrar num ramo de tecnologia, que vá desenvolver alguma ferramenta, algum software, algo, né, que vá disponibilizar pela internet, ela precisa ter essa questão da segurança muito, levar muito a sério, né, muito afinco mesmo, porque é um item de extrema importância, né? Você perder, vazar os dados dos seus clientes, você pode quebrar a sua empresa, né? A gente tem vários episódios aí de vazamento de dados. A gente teve recentemente, antes até desse mega vazamento, né, que foi 220 milhões, um pouquinho mais, a gente teve um vazamento um pouco menor do site da Vaquinha, por exemplo, né? Que foi um arraso, assim, né, para a empresa por conta desse vazamento. Então, a segurança, ela precisa ser levada muito a sério, e a gente leva, né, todo o grupo Local Web leva a segurança muito a sério. A gente, como eu mencionei, faz essas auditorias frequentemente, e além disso, é criado vários fóruns, né, de segurança dentro do grupo. Então, esse é o bom, né, de você estar dentro de um grupo grande também, né? Você tem ali diversas cabeças voltadas especificamente à segurança, por exemplo, e que criam fóruns, né, para discussão entre todas as unidades, né? Hoje a gente é em mais de 16 unidades, mais de 16 empresas que fazem o grupo, né? E aí as melhores cabeças no ramo de segurança, da informação, de tecnologia, elas fazem um grupo para identificar, antes de tudo, de todo mundo, alguma vulnerabilidade, né? E quando identificado alguma vulnerabilidade, a atuação é na hora, né? Não, não fica para deadline, para semana que vem, não. É aquilo que para tudo que está fazendo e vamos aplicar essa vacina, né? Resolver esse problema, essa vulnerabilidade que tem aqui, né? Então, problemas acontecem, né? Podem acontecer sim, são 40% aí de chances, né? Como você bem disse, Léo. Mas vale muito a pena você diminuir essas chances, né? Então, você tem que trabalhar de uma forma muito forte dentro da segurança da informação. Eu vejo, André, que, por exemplo, vocês, por exemplo, preocupados com a segurança, e nós, consumidores, nós estamos começando a aprender que isso é extremamente importante e acreditar em empresas que têm essa preocupação, né? Então, eu me lembro que teve muito tempo eu passei com medo de comprar coisa na internet, porque eu tinha medo de passar meu cartão. Mas, de repente, você começa a aprender
que você pode escolher de quem você compra, né? Você pode entender se aquele grupo está realmente ou não preocupado com a segurança. Eu, em alguns treinamentos, né, eu acabo dando muito treinamento para a empresa, né? Que treinamento? Hoje, cada vez mais, as empresas precisam produzir imagens, fazer a pós-produção da imagem, preparar material para a rede social e para postagem. E tem algumas delas, né, que a maioria, né, eu indico a Ethos, eu tento fazer com que a pessoa entenda que a otimização do tempo, principalmente daqueles que não são dedicados à rede social, mas precisam para fazer venda, a Ethos vem servir muito bem. E aconteceu uma vez, eu fui falar com uma empresa muito grande, ela tem mais de, acho que ela tem já 1 milhão de seguidores, uma empresa de acessórios de prata. E ela falou assim, eu até falei com o Márcio, né? O Márcio é o sócio do André. E aí eu falei, Marcião, cara, ó, a empresa falou assim que ela adorou, mas como é que funciona a segurança? Aí o Marcião me deu um feedback falando do sistema SaaS, né? Alguma coisa assim? Sim. SaaS, é isso? É isso que você apresentou, isso, não é? Isso, que é esse, você faz a intermediação entre você e o Facebook, o cliente Facebook, mas você não, em nenhum momento, tem acesso à senha. São as APIs, na verdade, né? Então, é a integração oficial, né, do Facebook. Então, aí falando do Facebook especificamente, todo ano você precisa passar por uma auditoria do Facebook. Então, principalmente depois daquele caso da Cambridge, por exemplo, né? Depois daquilo, ficou muito mais rígido você ter uma API, né? Você ter a API de conexão com o Facebook. Então, por conta dessa API, né? Você não precisa de senha, se você precisa desse token, né? Então, você só consegue gerar esse token se você tiver a API, né? A original, oficial e autenticada pela rede social, né? Então é isso, turma. Então, assim, com segurança, olha só, a Ethos está aí para auxiliar mesmo. E tem uma outra questão, o André, que também sempre me faz, assim, mas dizem que não é bom a robozinha. Eu falo assim, não, mas a Ethos não é um sistema robô. A Ethos é uma plataforma para otimizar seu tempo, né? Essa é a segunda questão do bate-papo. Muito, cara, muito. A gente teve que lá, imagina isso há 5 anos atrás, né? A gente teve que educar todo um mercado realmente, né? A gente foi conquistando, né, o mercado realmente e educando com essas informações, porque todo mundo achava primeiro que era ilegal, né? Que tipo, tô fazendo algo, uma automação aqui, porque já existia, né? Algumas plataformas de automação que vai lá e segue sozinho e comenta sozinho, e isso realmente é visto como spam pelas redes sociais, né? E a gente não, a gente desde o início, nosso MVP, né, para quem não entende, o MVP é o mínimo produto viável, né, é aquele produto mínimo que você coloca para a rua para vender, para testar. Nosso MVP, ele tinha só 2 integrações, era o Facebook e o Instagram. Por que o nosso MVP tinha só essas 2 integrações? Porque a gente teve que conquistar a API oficial de cada rede social de cada vez, né? Não consegue tudo de uma vez, demora esse processo, né? A gente está, por exemplo, agora a gente foi a primeira a liberar o relatório do TikTok agora, né? E a gente conseguiu, foi a primeira do Brasil a integrar e tal. Ainda somos a única, inclusive. Mas agora a gente já está brigando com eles para pedir a de publicação. Mas isso demora, é um processo. Por quê? A gente quer fazer as coisas direito, então precisa da autenticação da rede social do outro lado. Então, muitas vezes, as redes sociais sequer têm escritório no Brasil, né? A gente tem integração com o Tumblr, por exemplo. Tá, ninguém mais usa o Tumblr, né? Pouca gente usa o Tumblr, mas a gente tem. E para conseguir isso, esse tipo de integração, demora, né? Você tem que conversar com executivos, às vezes os heads de outro país, né, que correspondem aqui. Então, é um processo bastante demorado e é aquela coisa, né? Você pode fazer um pouquinho mais demorado, só que fazer tudo certinho, tudo dentro das regras, né, das próprias redes sociais, dentro dos termos de uso delas, ou você pode ir para o caminho mais fácil e aí abrir ter um puta de um prejuízo com um vazamento de dados, porque você teve que armazenar senha, porque você teve que armazenar alguma informação, né? Então, aí tem os dois lados da moeda, né? A gente preferiu ir
para o mais correto aí. É, mas não é à toa que vocês chamam Ethos, né? Ethos. Ó, tem um fã seu aqui, ó. Sou mais Ethos. Rodrigo de Magalhães usa Ethos. Opa, Rodrigão. Ok, então vamos lá, Cauê. Então vamos para a nossa... Anota aí, Cauê. Verdade, anota aí. Anota aí, que é um oferecimento de quem? De quem? Essa eu não vou nem comentar, vou deixar pro pro dono, pro proprietário comentar. Oferecimento da... Da Ethos! Ah, vende seu peixe aí, meu amigo. Olha o que a Ethos é para aqueles que não conhecem? Cauê, bom, para quem não sabe, gente, o Cauê foi meu professor e, diga-se de passagem, meu melhor professor, né? Eu falo isso para ele, já falei isso para ele um monte de vezes, né? E o pouco que eu sei hoje é muito graças a ele. Mas, enfim, e ele sabe o quanto eu sou ruim para vender as coisas. Então, eu não fiquei na... Por isso que a Ethos não tem vendedor, por isso que a Ethos não tem time comercial. Você entra lá no site e se resolve, né? Se dependesse de um time comercial, a gente tava ferrado. Mas, enfim, a Ethos aí é uma plataforma, né, de gestão de redes sociais, né? A gente falou algumas coisinhas sobre a Ethos e não explicou, né, exatamente o que ela é. Por que, né, ela existe? Exatamente para centralizar, né, todos os dados, todas as redes sociais num único painel. Então, isso ajuda na otimização de tempo, por exemplo. Você, fotógrafo, né, que está assistindo aqui, ao invés de você estar lá editando suas fotos ou batendo suas fotos, você está lá programando, fazendo post, né? Não, a plataforma vai permitir que você trabalhe com o que você gosta, por exemplo. Então, vá lá, continue fotografando, editando. Enquanto a plataforma, ela distribui o seu conteúdo para todas as redes sociais de uma forma simples, fácil, né? Então, você só tem o trabalho de alimentar a plataforma. E ela distribui para todos os outros canais. Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, né? Então, tem várias plataformas integradas, são mais de 9 redes sociais integradas, né? E você pode gerenciar tudo por um painel só. E aí, além da publicação, você consegue fazer a gestão de relatórios, identificar também, por base desses relatórios, melhor post, melhor horário para postar, melhor tipo de conteúdo, enfim, o seu crescimento, o seu histórico de crescimento, de uma forma unificada também, né? Ou seja, você entra no Facebook, é um relatório, você entra no Twitter, é um relatório, você entra no Instagram, é outro. E aí fica difícil você visualizar as informações de uma forma simples, fácil, e conseguir entender realmente quais são os próximos passos, né, que você tem que dar dentro do seu planejamento de conteúdo, dentro da sua estratégia de marketing. E por isso, é uma ferramenta essencial. Essas são só duas funções, aí tem uma série de outras funções super legais ali, mas esse seria o nosso core, vamos dizer assim. É isso que é a porta de entrada ali, você passar a usar isso, depois você consegue absorver uma série de outras informações ali, de outras ferramentas que vão ajudar no dia a dia, né? Eu brinco, Cauê, Léo, Cris, que a gente nasceu como uma plataforma de gestão de redes sociais e hoje a gente está indo para ser uma plataforma de marketing, né? Então a gente quer ajudar o pequeno e médio empreendedor, a pessoa que necessita da gestão de redes sociais, o que necessita do marketing, né? Do começo ao fim, né? Para que ela se resolva por dentro da plataforma. Então, só para um pouquinho disso, é que você também consegue criar uma landing page pela plataforma e capturar leads. Você consegue criar um pop-up para o seu site, capturar leads, consegue responder seus clientes. Então, você centraliza várias ferramentas de marketing que você precisaria ter em vários lugares, também num lugar só. Então, a gente está indo para esse lado, essa é a nossa visão de futuro aí, não ser só uma ferramenta de gestão de redes sociais, mas sim uma ferramenta completa de marketing digital. Perfeito. Cauê, sabe o que eu queria só complementar? Imagina, gente, o seguinte, ele falou que ele não sabe vender. Imagina se ele soubesse. Ó, pode falar, André, depois eu falo. Não, é porque realmente eu não sei mesmo, gente. Mas parabéns, você deu uma explicação fantástica e acredito que já convenceu 1 milhão de gente aí a entender, né, o porquê que deve ser usado. É,
O pai, inclusive, eu queria falar para ele que eu falo toda vez, e todos que já assistem outros episódios, que eu disse, né, que é um desafio, eu falo para ele, é um desafio para a gente mostrar que a Ethos, para os artistas, né, os ilustradores, os fotógrafos, aqueles que dependem de mostrar seu trabalho, seu portfólio, é a plataforma ideal. Por quê? Porque a gente não tem tempo. A gente, por mais que fica na frente do computador, a gente não é um estrategista de marketing, a gente não fica ali vendo relatório. E a maioria de quem adquiriu a Ethos, né, o depoimento é assim, nossa, poupou meu tempo. Inclusive, uma coisa que é muito importante, que a gente usa muito aqui, é, concentra também o saque lá dentro. Então, você não precisa ficar entrando nas redes sociais para ficar sabendo o que as pessoas comentaram, você vê lá dentro. Então, assim, você está numa plataforma só recebendo... é resultado daquilo que você fez. Então, te ocupa muito menos tempo. E esse é meu desafio para os artistas, né? Meu desafio para a Ethos, apresentar para os artistas que vale muito a pena usar essa plataforma. Sim, legal. Você sabe que a gente até tem uma métrica, né? Que a gente consegue identificar o perfil do nosso cliente. E no último ano tem crescido muito, cara, a adesão de artistas. Porque quando você entra no Instagram, você tem lá, né, o segmento, né, do seu Instagram, quando você está com Instagram Business, por exemplo. E tem aumentado bastante o segmento de artistas dentro da plataforma. Então, isso mostra aí que muito por conta de vocês aí também, ajudando a distribuir, né, o nosso legal, conteúdo. Legal, que bacana. Muito bem, então, Cauê, vamos fazer o seguinte. Ah, é, imagine. Eu queria dizer o que é o Anota Aí. O Anota Aí é o momento onde a gente apresenta a agenda de alguns assuntos que são de extrema relevância. E o primeiro assunto que é de extrema relevância, que está para acontecer e faltam 27 dias, é o maior evento sobre mídias sociais do Brasil, que é o E-Summit. Né? Eu falei nos outros episódios, e aproveitem. É, já encerrou, né, o ingresso VIP, né? VIP, sim, ainda tem o gratuito ainda, e tem o Premium ainda, mas o Premium tá finalizando também, cara. O Premium e o VIP a gente deixou uma quantidade limitada, né, de convites, e o VIP e o Free também, tá? Free também é limitado, inclusive. E eu vou aproveitar aqui e mostrar a peça, a campanha da E-Summit, para vocês saberem o que vai acontecer, olha só. Quer ver? 3, 2, 1... Então é assim, turma, participem, eu vou deixar o link aqui no chat e é super simples, esummit.show, super simples. Então vai acontecer agora, faltam 27 dias, contagem regressiva, hein? Muito bem. Próximo evento. Ano passado a gente bateu 12 mil participantes, online também, foi o primeiro evento online aí de marketing digital, né, no Brasil, porque pegou bem aquele momento ali de migração, né, era para ser presencial. Né, o evento era para ser em junho do ano passado, em março deu aquela loucura, né, e aí a gente virou ele de ponta cabeça, o evento, para transformar ele em digital, e aí o que era para ser um evento presencial para 2 mil pessoas foi um evento para 12 mil, que inclusive o Cauê e o Léo participou, né, e foi uma das palestras mais bem faladas, com a melhor nota, inclusive, né, uma das melhores notas. Olha, que legal, que show! Não, mas foi muito bacana mesmo, muito, muito legal o evento. Muito bem, então vamos lá, Cauê, mas nós temos o quê, o nosso amigo? O Rodrigo de Magalhães, anota aí também, ó, o know-how, que é a mentoria do Rodrigo de Magalhães, só tem mais 2 vagas. Olha só que legal, tá sendo um sucesso, hein? Quinta-feira no período da manhã e sexta-feira no período da tarde. Então, se vocês quiserem, entra no direct dele lá do Instagram, Rodrigo_de_Magalhães, e reserve com ele, né? Converse com ele, troca uma ideia, porque ele vai dar mentoria para vocês, de fotografia, de pós-produção,
o que vocês precisarem na área fotográfica. E o que ele fala é assim, ele pega na mão mesmo, ele do começo ao fim ele te dá todo um suporte, né, pai? Não, esse cara é assim, além de conhecimento, é um grande cara, é um grande amigo, é um camarada, né, cara? Então, show de bola e vamos para frente, Cauê. Aí eu não posso dizer também, o nosso amigo Júnior Rocha, ele... Olha que legal, pai, 20% de desconto com o código Luz com Café, que legal. O curso de design em 3D no Photoshop e no Dimension. Então, assim, super simples também, vou deixar o link do site do Júnior Rocha. É só você digitar lá o cupom Luz com Café e aí você tem um desconto no curso que é, assim, eu acho que é um dos cursos para se fazer material em 3D de uma forma rápida, agência, pessoal de marketing, vale muito a pena. Então, vou deixar aqui o código, e aí vocês... É o código não, o link, e aí vocês usem o código Luz com Café, e vocês têm esse 20% de desconto. Obrigado, Júnior, pela oportunidade da gente estar divulgando, e com esse desconto super maneiro para a turma. E é outro cara que é super gente fina, né? Além do autoconhecimento, cara. Eu fico muito contente de conhecer essas pessoas, o André, o Rodrigo, o Júnior, é tudo gente boa. Né? É que eu falei errado, né? Não é Júnior Rocha, é o Juninho da Adobe. É assim, ele é o beta tester do Dimension aqui no Brasil e do Photoshop. Então, é dele que a gente está falando. E falar em gente boa, Cauê, o que você tem para falar desse pessoal? Ah, Tantos Pixels, um podcast super maneiro, que também está lá no Spotify junto com a gente. São, né, as nossas inspirações em criar o podcast. Tantos Pixels é um trio de pixel, os pixels, que estão fazendo o quê? Batendo papo sobre a alta relevância na área de criatividade, na área da comunicação. E o último bate-papo foi muito legal, porque eles falaram a temática de banco de imagem. E aí, eles apresentaram um site que você não precisa ficar entrando em vários sites de banco de imagem, e você coloca lá a imagem que você está procurando, e esse site procura nos outros sites e te diz, ó, você vai encontrar naquele banco, ó, você vai encontrar naquele outro. Então, é uma plataforma também, como a Etos, animal, que ajuda, hein, a encontrar imagem em outros bancos de imagem. Porque hoje tem um mundo, né? Tem o FreePic, tem o Pexel, tem Adobe Stock, tem vários. Mas eu não vou falar qual é, vocês precisam assistir o Tantos Pixels. Então, vai lá, episódio 66, pesquisa no Spotify, Tantos Pixels, e aí escutem esse último episódio. Muito, muito legal mesmo. Muito bem. Ô, Cauê, então vamos fazer o seguinte, vamos voltar para o Café Expresso, né? As perguntas que não querem calar... Quer um oferecimento de quem mesmo? Ah lá! Eu falei, André, que, ó, o que você tem de empresa, a gente tem de patrocinador aí, ó. Damaco! A maior empresa do Brasil, estrutura luminosa. E eles estão com uma propaganda sobre o V-Light. O V-Light é um equipamento inteligente de iluminação contínua, né, pai? Na verdade, assim, há um tempo atrás eu chegava e falava, eu tinha um grande prazer, né, de falar assim, olha, eu trabalho com a Marco, que é o melhor equipamento de flashes que nós temos no Brasil. Só que a Marco, ela correu atrás e ela viu que hoje em dia a luz contínua voltou de uma forma muito importante. Por quê? Porque você tem lives que são feitas, você tem voltou a dar a importância para a luz contínua. Então, hoje, a Marco desenvolveu um sistema inteligente, né, de equipamento de luz contínua. Fantástico. Vamos prestigiar, porque a gente sabe que é o melhor equipamento que nós temos aqui no Brasil. Muito bem. Cauê, então vamos lá, né, André? Vamos para a terceira pergunta. E nessa terceira pergunta, que eu estou perguntando, que eu estou falando sobre responsabilidade, eu queria antes citar para você: houve um apagão de energia elétrica que ocorreu em Manaus na madrugada de 2017, que durou até 14 horas no mesmo dia. Então você imagina, sem energia por 14 horas. Resultou na condenação da concessionária de energia elétrica ao pagamento de indenização por danos sociais
no valor de R$ 8.160.000 reais, né? E o que é mais importante, né? Como uma indenização de danos morais coletivos no valor de R$ 200 a ser pago a cada consumidor lá de Manaus. Então, é bastante interessante, porque todo mundo questiona, né? Fala assim, mas e aí, qual é a responsabilidade da Etos se, de repente, eu perder o prazo pelo agendamento que eu fiz num apagão desses que a gente pode ficar aí, né, por horas sem? Sim. Respondendo sua pergunta, Léo, na realidade, com a Etos você vai ter muito menos chance de não perder um prazo, né, de perder um prazo do que se você fizesse na mão, né? Porque aí tem a questão: qual que é a probabilidade na sua rua de acabar a luz agora e a gente ter que terminar essa live aqui, né? E qual que é a probabilidade de... A gente tem servidores em 4 estações, né? Estados Unidos, Europa, e América do Sul e Brasil. Então, qual que é a probabilidade de acabar a luz nesses 4 servidores? E eles têm, né, mais de uma opção ali, geradores, enfim. Então, essas probabilidades que a gente teria que colocar na mesa, né? É muito mais fácil você perder um prazo aguardando ele ali ansiosamente com seu celular, na hora de postar, acabou o 4G, acabou a internet, acabou a energia, do que você colocar ele numa plataforma que tem entrega e servidores distribuídos no mundo, né? E utilizamos, né, os servidores da AWS, da Amazon, por exemplo. Então, os servidores da Amazon são os mais robustos do mundo. A própria Amazon, né, utiliza, teve que desenvolver os servidores deles para aguentar a infraestrutura que o e-commerce que eles tinham, né, necessitava. Então, são servidores exatamente para isso, para serviços mais parrudos, né, vamos dizer assim, de uma forma mais simples. E com a gente não é diferente, né? A gente busca, né, essas possibilidades de distribuição para que não aconteça nenhum tipo de problema. Obviamente, acontece, por exemplo, quando a sua conta é desconectada, como a gente falou agora há pouco, né? Você tem ali, por segurança, cada tanto tempo, o Facebook, o Instagram vai lá e desconecta a sua conta. Só que aí, se você acessa a plataforma, você vai ver que a conta está desconectada antes da publicação. Ou mesmo se a conta foi desconectada, você não viu, quando chega o momento da publicação e essa publicação não saiu por algum motivo, a gente dispara um e-mail para o cliente, a gente dispara um SMS para o celular do cliente. Ou seja, SMS mesmo, a gente não implantou, não é por internet, é por SMS, para usar a rede de telefonia do cliente, para ter muito mais abrangência. Então, a gente manda um SMS para ele e a gente manda uma notificação no próprio painel para ele que aquele post não saiu por algum motivo, em sua grande maioria, por algum erro de conexão. Então, a gente tenta, né, se resguardar e ajudar o cliente, né, para que ele não perca essa publicação de forma alguma, né? Então, a gente entende que as publicações que estão dentro da nossa plataforma, elas têm uma probabilidade de dar erro muito menor do que se você for fazer ele na mão, né? Se você tiver que fazer ele ali pelo seu próprio celular, né? Como eu mencionei, a luz da sua casa aí pode acabar e você perdeu o prazo de publicar. Se tiver na Etos, não é muito mais difícil acontecer isso, porque está ali um monte distribuído, seu conteúdo está distribuído em um monte de outros servidores, né, para entregar ao Facebook, ao Instagram, o conteúdo final. Então, eu acho assim, que é muito mais difícil acontecer. Então, se você quer essa segurança, adiciona os posts na Etos, e aí você não vai perder os horários das publicações também. Né? Não sabe bem. E não sabe vender, mas ó, vou dar outra dica também. Vou dar um depoimento, né? Salva a vida mesmo, porque chega no meu e-mail dizendo assim, ó, não foi possível a publicação, e aí você vai lá, corre e resolve o problema, né? Então isso é muito legal da Etos. Isso. Aí a gente
foi a primeira plataforma também a fazer questão de avisar, na verdade, desde o nosso MVP, a gente avisar o cliente quando não teve sucesso na publicação, né? E há uns 2 anos atrás a gente implementou o SMS também, que ajuda nesse contato, porque nem sempre a gente está com o e-mail aberto e tal, então o SMS, celular a gente está o tempo todo, né? Então, chega ali no SMS, a gente já sabe que tem alguma coisa para fazer. E é como a gente falou, né? Às vezes a gente, até por questão de tempo, né? A gente deixa de fazer publicação. Quantas vezes eu trabalho, né? O meu perfil pessoal também, né? Então, eu tenho uma frequência de postagens ali. Imagina eu, no meu dia a dia, naquela loucura, né? De ter que atender, cuidar de fazer reunião, cuidar de colaborador, fazer uma série de atividades e ainda ter tempo para ir lá postar. É óbvio que a postagem ia ficar por último e eu ia perder o prazo de postagem. Então, é nisso que a Ethos ajuda, né? Você na verdade, a não perder o prazo dessas publicações. Aquele sininho que a gente fica assim, salva a vida, viu, gente? Salva a vida. Quem tem Ethos sabe como é. É interessante... Né, interessante, eu venho batendo isso já algumas entrevistas que nós fizemos, eu venho falando, nós não estamos preparados e a humanidade não entende o que aconteceria na falta de energia. Né? Se nós tivéssemos algum problema, esse caso de Manaus, né, a concessionária foi responsabilizada, e eu acho que tem que ser, nesse caso, a concessionária que cobra multa se a gente não paga, né? Então ela pode atrasar. Mas tem muita gente que não sabe a preocupação, que deve ter preocupação com esse tipo de coisa. Né? Que nós estamos sujeitos a acidentes o tempo todo, mas dependemos cada vez mais, né? A gente depende da eletricidade, que é bastante interessante. Ô, André, mas ó, eu vou te falar uma coisa, cara. A gente só faz 3 perguntas para os nossos convidados, mas você não teve jeito, nós tivemos que fazer mais uma. Né? Opa, então, bora lá. Vamos lá, para mais uma pergunta, né, do nosso bate-papo e de quem é o patrocínio, Cauê? Da... Ainda bem que, então, se nós estamos falando só de marcas que possuem qualidade, eu também não posso deixar de falar de monitores, né? Então, quando a gente fala de monitores de alta performance na área de game, na área de design, na área de pós-produção em geral, na área da edição fotográfica, eu tenho que falar da Benq, né? Uma das maiores players no mundo. E nós temos um monitor específico, muitos alunos me questionam, qual monitor eu devo comprar e tal. E a Benq aqui no Brasil, ela está muito presente, ela está bem próximo do consumidor, né? E nós temos uma linha chamada SW, e eu estou apresentando a linha SW2700PT e a SW270C, né? Que são duas linhas maravilhosas, em especial para quem tem conexão elétrica via USB-C no notebook. Essa linha SW270C, você economiza um cabo, porque você conecta o computador no monitor e o monitor fica conectado na corrente elétrica. Então, assim, você tem um cabo a menos, né? É uma linha dedicada a profissionais da área, em especial fotografia. Né, pai? Cara, e eu sempre digo o quê mesmo? Qual é a frase que eu falo, Cauê? Bem, fala você. Bem que eu quero. Bem que eu quero. Muito bem, muito bem. Então vamos lá, vamos para a nossa 4ª pergunta para o André. André, antes de eu queria explicar o porquê dessa pergunta, né? Em um mundo onde a imagem parece ser a forma mais eficiente de se vender algo, né? Ainda tem muitas empresas de marketing que conhecem muito bem o inbound marketing, mas ainda não se preocupam com a qualidade de imagens dos clientes em suas postagens. Né? O que é pior, né? A grande maioria acaba tentando fazê-las sem ter a especialização necessária para isso. Então, a pergunta seria, né? Vocês têm uma certificação do pessoal apto a fazer o marketing digital. Mas não seria legal também ter
uma qualificação para quem sabe fazer imagem? Nós já falamos sobre isso, hein, André? Sim. Muito bom. É, realmente, Léo, a gente tem, né, nossa certificação, né, nossos partners, né, que a gente chama, a gente está com uma média, se não me engano, de 250 agências certificadas, né? E como que funciona essa certificação? Só antes de eu responder a sua pergunta. Essas agências, elas passam por uma validação realmente, né? Não só de conhecimento, mas também de qualidade. Então, por exemplo, para você, se você tem uma agência de marketing, para você se tornar partner, indiferente do nível, né? A gente tem três níveis ali, depois eu explico um pouquinho. Indiferente do nível, para você se tornar partner, você precisa passar por uma validação do nosso time técnico. Então, não é só o engajamento, não é só o resultado, não é só se a quantidade de clientes, por exemplo, ou se o nível técnico daquela agência é bom. Mas a gente leva em consideração a qualidade das publicações, a gente leva em consideração qual que é o tipo de engajamento, o nível do engajamento que ele está tendo, né? Então, quando a gente olha para a qualidade da publicação, a gente já está olhando para ver se aquela publicação, né, em nível visual, ela é profissional ou não, né? A gente o nosso site, ele tem mais de 4 milhões de acessos por mês, né? Se a gente coloca ali uma agência que a gente não acredita, que uma agência que não tem a qualidade visual e técnica que a gente possa indicar, a gente não pode colocar, né? Então, por isso, ela já passa por essas validações visuais e técnicas, né? Até porque eu, né, comecei muito na parte de produção, né? Eu vim de uma produtora digital, né? Eu criava sites, né, antes de ter a Ethos, né? Então, a minha agência, né, ela sempre foi especializada, ela não era nenhuma agência de marketing, era uma produtora, né? Porque a gente desenvolvia sites, desenvolvia peças ali, né? A gente não fazia parte de campanhas tanto. Então, a gente sempre teve esse apelo visual muito ascendente, assim, muito forte, né? Tanto do Márcio quanto o meu, né? O Márcio que hoje tá como nosso CMO. Então, a gente sempre teve esse apelo visual muito forte. A gente acredita muito que a qualidade do conteúdo, ele se sobressai e é o divisor de águas entre um resultado eficiente na sua estratégia de marketing, né? Não adianta você ter uma puta de uma estratégia e ir lá postar um conteúdo zoado, né? Então é isso que a gente prega. Então, depois que você passa por essa validação de qualidade visual e técnica, você vai cair nos níveis, né? Que aí sim é a quantidade de clientes que você tem. A gente tem o prata, o gold e o black, né, que são as três categorias que a gente tem de certificação. Mas essas categorias são só a quantidade de clientes. Agora, para você se tornar uma agência certificada, você precisa passar por validação de qualidade. E acho que faz enorme sentido, né, a gente começar a validar, a pensar numa certificação também de fotógrafos, de criadores de conteúdos visuais, por que não? Né? Eu acho que faz todo sentido para todo o mercado. E eu acho que a gente até pode conversar isso juntos, porque ninguém menos que vocês tem muito mais know-how sobre isso, né? Então, eu acho que vale a pena a gente trocar uma ideia depois. Eu falei que a gente falou, porque na nossa última reunião, acho que mais de um ano atrás, né? Eu questionei. Foi lá na Ethos ainda, né? Foi lá no QG. E aí eu tava dizendo para ele, né, que o próximo passo, né, essa é uma visão minha como professor e analista de comunicação, né, o que eu vejo. É, todos desesperados em criar copies que vendem, né? Por quê? Porque o diferencial da leitura, né, é você fazer a pessoa ter interesse em comprar. E a imagem é exatamente igual, né, a fotografia, o vídeo. Então, o próximo passo é você começar a pensar assim, como, e isso já está acontecendo esse ano, né? A gente percebe muito que a demanda nossa por treinamento, por mentoria, aumentou. Por quê? Porque as pessoas perceberam que agora não é só mais o copy. Qualquer imagem não vende seu produto. Você tem que saber fazer sua imagem e saber entregar essa imagem de uma forma correta. E eu tinha dito para você, eu falei assim,
Seria muito legal se a gente pudesse criar alguma coisa dessa forma. E um detalhe, tá, turma? Eu tenho que vender a Etos também nesse caso, mesmo sendo concorrente nossa, mas dentro da Etos tem um banco de imagem. Então, assim, se você postar, você pode entrar numa área lá, você escolhe a imagem e posta. Né? Tem. É, mas a gente... André, só concluindo antes de... ter um banco de imagem, o Grupo Luz é extremamente a favor de banco de imagem. O que nós pegamos muito é um grande, grande galera, um grande pessoal que não sabe ler imagem. Exato. E não sabe o que pegar ou o que produzir. Né? E o que fazer com isso. Né? Enquadramento, iluminação, um montão de coisa que é absurda, né? Sim. Então, a pessoa pega, né, a pessoa pega a foto, a imagem crua ali e só coloca logo em cima e um texto e posta. Não tem tratamento, não tem uma edição. E isso acontece muito, né? A gente vê muito isso acontecendo aqui dentro do conteúdo que a gente identificar, né, um conteúdo, eu acho que... Acho não, né? Praticamente certeza. Eu acho que o Cauê, vocês aí podem passar isso melhor, mas o poder visual, ele vem acima até do copy, né? É onde você chama atenção, depois você lê, né? Então, você tendo uma imagem, um conteúdo visual que chame atenção, que prenda a pessoa no feed ali, é talvez tão importante quanto o copy, porque depois que você para no feed com a imagem, que você vai ler o copy, né? Então, a imagem, ela é até um primeiro ponto aí no processo de descoberta daquele conteúdo, né? Aí eu queria aproveitar para acrescentar, assim, já existe consórcio para validar autoria de imagem. Então, assim, cada vez mais está sendo inserido isso, né? E tem o blockchain também, né? Então, cada vez mais a exclusividade da imagem, a varredura da imagem vai ser identificada. E aí eu queria aproveitar, André, e fazer uma pergunta do Darcy para você. Tá? O Darcy fez essa pergunta. Opa. Se existe algum crivo, por exemplo, sobre postagens de cunho antissocial? Tá, foi forte, né? Cara, eu acho que a gente tem que tomar cuidado, né? Primeiro ponto, né? Tomar sempre cuidado com o que vai postar, com o tipo de conteúdo que a gente vai postar, né? Eu acho que esse é o principal, assim, né? Quando a gente identifica qual que é a personalidade qual que é a persona do nosso seguidor, por exemplo, né? Se essa persona, ela não se identifica com algum tipo de postagem, por que que eu vou postar ela, né? Não faz sentido, né? Então, acho que esse é o ponto primordial aí de todo criador de conteúdo, de todo... planejador aí, né, de mídia, né, identificar o que o público se identifica, né, ou com melhor, ou com o que ele pode se identificar mais, e aí sim criar o seu conteúdo com base nisso. Mas enfim, eu acho que vai muito realmente do objetivo, né. E eu acredito que aí é responsabilidade também da rede social bloquear, né? Se for alguma coisa fora, sim, né? Porque existe, né, dois gumes, né? O que pode ser ruim para você pode ser bom para mim. O que pode ser bom para mim pode ser ruim para você. Então, é difícil, né, você colocar numa caixinha o que não pode e o que pode. Para algumas pessoas, aquilo é extremamente verdade, né? A gente não está falando, obviamente, de fake news, né, de coisas que a gente sabe que não é, mas a verdade de pessoas varia, né? Cada um tem a sua verdade. Isso, o que a gente tem que tomar cuidado é aonde que essa verdade ela chega no outro e machuca o outro e cria algum problema com o próximo, né? É aí que a gente, que é a linha tênue que a gente precisa prestar mais atenção na hora de criar um conteúdo, fazer publicação. E aí eu acho que as marcas, elas estão entendendo isso, né? Acho que vai muito das pessoas mesmo que utilizam as redes sociais. As marcas estão cada vez mais entendendo isso e indo para o lado bom da força, vamos dizer assim, né? Mas, ó, vou te dizer, custou pro meu pai entender que não pode pôr peitinho no YouTube, no Facebook. Né, Ale? Pode te apontar esse aí, ó.
Inclusive, vamos discutir isso no conflito. Ó, para quem está acostumado com aquilo que a gente apresenta, novidades no conference, mas isso nós vamos deixar para discutir lá no conference. Então, agora, André, nós vamos agora para um outro bate-papo, que é o café quente, cara. Café quente, que é um oferecimento da Bank. Não tem, ainda. É isso. Não, mas porque nós tivemos que dar essa quarta pergunta. Está faltando um patrocinador agora. Caramba, mas o café quente funciona como, né? O café quente é uma resposta rápida, né? E a primeira pergunta que eu quero fazer para você é o seguinte: é melhor estar no céu ou no céu? É CEO, pai. CEO. Não, mas vamos falar tudo, né? De uma forma só. Você sabe que tem uma brincadeira interna aqui, né? Na Ethos, tal, que era interna, né? Porque agora eu vou falar. Que a gente, que o pessoal, né? A gente 5 anos atrás era essas questões de startup no interior, Ribeirão Preto, era pouquíssimo falado, né? A gente tinha poucas movimentações aqui ainda, né? Nesse lado. E aí, quando a gente começou a usar esses termos, né? O CMO, CEO, né? Não sei, em vez de usar. É o chefe, né? É o patrão, é não sei, né? A gente estava acostumado com isso, né? A gente é do interior, né? E a gente, como marketing, né? Também sempre teve muito acesso ao SEO, né? A gente, como agência de produção que eu falei, né? A gente criava site, então a gente sempre se preocupou com o SEO. E aí, cara, sempre existiu essa confusão de pergunta para o SEO, e aí na verdade era para mim. E às vezes era para fazer alguma coisa de SEO e vinha para mim, né? Então vinha tudo ao contrário, cara, assim, bananava tudo. E é isso. Aí passa, olha como o céu tá bonito, aí passa o André. Exatamente, cara, exatamente. Muito bem, mas temos uma outra pergunta que não quer calar, né? Oh, dá para fazer agendamento dos aniversários, principalmente das esposas, cara? Ó, eu vou falar para vocês que dá, viu, pela Etos. Você tem lá o calendário de datas sazonais, que tem lá o calendário, logo na dashboard, tem o calendário de todas as datas que existem no Brasil. Ah. Dia do fotógrafo, dia do social media, dia de tudo, dia do marceneiro. E lá você consegue adicionar as suas datas. Então você vai lá e coloca a data da esposa, do aniversário da esposa, tá, já deixa programado o post de 20 anos. Então você vai lá, deixa o post do ano que vem, do próximo ano, já deixa agendado lá. Você não vai esquecer. Aquela declaração de amor, pega uma frase no pensador.com. Um aniversário, André. Se ele esquecer um aniversário da esposa, não precisa nem ficar lá durante 20 anos programado, porque aí ele já não precisa nem não precisa, né? Programação, entendeu? Ótimo, amanhã agora eu já estou fazendo isso, cara. Opa, agora essa pergunta, eu entendi, você na verdade, a questão. Agora eu entendi, na verdade, Cris, a questão do post ser perdido por uma falta de energia. Então ele está preocupado com isso mesmo. Já está agendado os posts, viu? Ok, mas me diz uma coisa, cara. Qual foi a última vez que você deu uma agenda de bolso para alguém? Puta, Léo, nunca dei, cara, na verdade. Então foi isso. Então foi isso. As minhas esperando agendas... o final de ano para ganhar agenda, né, cara? Não, cara, as minhas agendas mesmo é uma bagunça só. Nunca consegui seguir a data das agendas, sabe? Eu pego eu tenho a de 2019 aqui que eu tô usando hoje, por exemplo, né? E aí vai os dias tudo errado, não adianta. A minha agenda é no computador aqui mesmo. Muito bem, então vamos lá, cara. Em um país onde o atraso é cultural, não seria legal você poder programar um atraso também? boa. Cara, eu acho que a gente está nesse país, né? Inclusive, né? Até uma questão com o home office agora, eu não sei vocês, mas às vezes a gente atrasa 2 minutos, 3 minutos, já entra na reunião pedindo 1 milhão de desculpas, né? Pedindo. E isso a gente não via, né? Até um tempo atrás. A gente marcava uma reunião presencial lá no QG, por exemplo, no escritório, e o cara demorava 40 minutos para aparecer. Né? Então a gente está melhorando esse ponto, eu acho que o home office, o digital, ele está ajudando a gente a entender que, puta, todo mundo está com uma agenda apertada, todo mundo tem uma reunião,
a hora que termina a reunião tem que terminar mesmo, porque vai ter outra depois, né? Então tá todo mundo começando a entender isso. Acho que é questão de um pouquinho mais de tempo aí. É, mas a gente tinha a expressão, né? Minha mãe usava muito isso, pontualidade britânica, né? E o brasileiro, ele chegou a tal ponto que virou regra a noiva se atrasar, porque se ela entrar na igreja no horário marcado, ela está cometendo uma gafe. Eu nunca entendi isso. É verdade, é verdade, é verdade. É, na verdade, ela tá atrasada para esperar os atrasados chegarem para ir e ver ela entrando, entendeu? É uma bola de neve. Né? E essa pergunta agora, cara, eu acho que só você vai entender, né? Prefere uma máquina rotativa, injecta ou de bobina? Não, a rotativa é melhor, é melhor, é melhor. Ah. Para quem não entende, eu tenho muita tatuagem, viu, gente? Muita. eu concluí, André, que você era um cara assim, você tinha que escrever, você tinha que anotar, você tinha que fazer alguma coisa. Então, você começou na pele. Aí acabou seu corpo, você falou, porra, eu vou lá pro computador. É por aí, tem pouquinhos espaços ainda, viu? Mas eu tô preservando eles, porque aí precisa vai que acaba realmente, né? Aí vai ser um problema, né? Aí vai entrar muita coisa do Henrique aí que você vai ter que anotar. Você sabe que eu já agendei com a minha esposa, com a Flávia, dele fazer um desenho em mim e eu vou lá e vou tatuar o desenho. Isso já tá agendado, já tá programado. Que legal, que legal. Muito bem, Cauê. Então agora, cara, a gente vai entrar, né? E vamos comunicar para o pessoal que daqui 15 dias, né? Porque o programa nosso agora não é mais semanal, mas é quinzenal. E você não pode perder, porque na próxima entrevista a gente vai estar falando com um anjo, né? Que retrata a alma das famílias, cara. Quem que é? Cara, essa menina, ela é fantástica, Fernanda Sá. Ela é linda de todas as maneiras, ela é super simpática, super agradável, uma fotógrafa de primeira, né, Cris? E ó, só para orientar o pessoal, a maior parte das campanhas que envolvem crianças nas peças, nas embalagens, ela que faz, por exemplo, da Coral, da tinta Coral, do Kinder Ovo, aquelas criancinhas, é ela que faz. Então, lá, minha sobrinha, né, a Bianca, olha lá, minha amiga André, vamos lá, não podemos perder isso daí. Não pode perder, né? E agora, né, André, agora a gente vai reservar para você dar uma dica para o pessoal, né? Então, vamos colocar mais pó nesse café aí, e agora o microfone é seu, cara. Bora, vamos lá. Bom, eu não preparei nada, não separei nada aqui, não fiz nada realmente, porque eu gosto desse papo, né, que a gente tá tendo, né? A gente trocou esse papo muito legal aqui, e acho que pra gente concluir, né, nesse resumo todo, a questão de qualidade, né, de imagem que a gente falou da qualidade de publicações, né, a gente falou das formas, né, de você poder otimizar seu tempo, né? Então, acho que a gente conseguindo unir tudo isso, né? A qualidade de conteúdo, que o público de vocês já é expert nisso, vocês são expert nisso, e poder economizar o tempo utilizando, por exemplo, a Ethos na gestão das mídias sociais, naturalmente é possível conseguir melhores resultados, né? A gente sabe que praticamente hoje todo fotógrafo, todo editor, ele também é empreendedor, né? Então ele não tem só que fotografar ou só que editar o conteúdo, ele tem também que cuidar de cliente, ver a planilha financeira dele, ver se cobrar o cliente para pagar ele no dia, ver se às vezes ele tem colaborador, gerenciar esses colaboradores, cuidar de software, de hardware, de equipe, de cliente, ou seja, é a vida, né, do empreendedor, é a vida do profissional que busca, né, essa carreira quase que solo, né, essa carreira de tomar as suas próprias decisões, muitas vezes. E aí, eu acho que o convite que eu posso deixar aqui é para tentar, acessa a Ethos, tem 7 dias grátis, você pode fazer lá os testes,
cadastrar lá, agendar já todos os posts da sua semana num único dia. Então você entra ali, em meia hora você já agenda todos os posts da semana, mantém a frequência nas suas redes sociais, mantém a qualidade ali das suas redes sociais, porque a frequência ela é extremamente importante para o bom resultado também no final ali das suas estratégias, né? Você ter a frequência ali, você mostra que você está ativo, né? Que você está, que a sua rede social está viva, que você está vivo ali dentro, né? E isso torna muito mais humano, né, as redes sociais suas, e é extremamente importante essa, manter essa frequência. E com todos esses afazeres, né, que a gente tem no dia a dia, acho que você poder otimizar o seu tempo, e deixando a gestão de redes sociais muito mais simples, não precisar ficar parando toda hora para postar, identificar um post, e aí para o que você está fazendo, aí deixa de fazer uma outra coisa para fazer aquele post. Então, o convite é esse: acessa a plataforma lá, etos.com.br, você vai ter lá os 7 dias grátis que você vai poder usar sem precisar colocar cartão, sem nada. Vai ter acesso a todas as ferramentas, não só de agendamento de conteúdo, mas também de análise de conteúdo, né, de análise de relatórios. Então você vai conseguir ver todas as métricas de todas as redes sociais suas, você vai conseguir atender os seus clientes e deixar de perder aqueles orçamentos que chegam no Instagram, no Facebook, no Twitter. Então você vai receber tudo numa caixa de entrada só. Enfim, você vai conseguir ver o que você precisa melhorar no seu Instagram. Então, assim como tem a análise de SEO também, para se você já tem um site, você consegue ver lá por dentro da plataforma se o seu site precisa de alguma melhoria para otimizar nos motores de busca. A gente também tem a ferramenta de análise de Instagram para ajudar você a verificar se tem alguma melhoria que você pode fazer no seu perfil do Instagram para que as pessoas te encontrem mais fácil, para que as pessoas consigam te achar ali e que você consiga crescer dentro dessa rede social, que é uma das principais, principalmente para o segmento aqui, né, de fotógrafo, de criador de conteúdo visual, né? Então é isso, fica aí o convite, e não sei se é a hora, mas se não for, eu já gostaria de agradecer também o convite, né, sempre uma honra. Não foi difícil só por mim, foi difícil por vocês também, que vocês têm uma agenda super corrida aí. Esse espaço aqui é muito importante para todo mundo, esse espaço que vocês estão abrindo, né, e que estão fazendo já há bastante tempo com maestria. Eu sempre que posso acompanho, acho sensacional o conteúdo que vocês estão criando aqui, e me sinto realmente honrado por poder participar, poder estar aqui com vocês, trocar essa ideia aqui com todo mundo. Poxa, André, muito obrigado, cara. Você assim, é um cara que eu conheci você através do Cauê, né, e aí, de repente, assim, o Cauê realmente tem você, né, como um cara, e mostrou para a gente, assim, você é um batalhador. Eu sempre gostei de você, mas eu agora, quando a gente foi pela entrevista, eu peguei o teu... Eu não acredito a quantidade de coisas que você faz, né, as suas responsabilidades e a maestria que você faz isso. Então, eu queria dizer para você que a gente tem uma honra muito grande de ter você aqui, né, de ter participado aqui, batido esse papo com a gente. Quero agradecer demais, deixar a casa totalmente aberta aqui para você. E, pelo amor de Deus, né, quando acabar esse treino de pandemia, vamos tentar reunir, tomar uma junto. Por favor, né? Por favor. Mas muito obrigado, cara. Obrigada, viu, André? Eu que agradeço. É muito recíproco, viu, a admiração que eu tenho por vocês. Né? Sempre foi referência para a gente, não só para mim, mas eu sei que para toda a nossa equipe, né, é sim uma referência, e puta, só posso agradecer. Muito obrigado. Bom, eu vou fazer o encerramento, então. Eu quero agradecer do fundo do coração mesmo. Eu lembro daquele menino que eu chamava de Édipo, né, na aula, que já tinha uma agência e que me apresentava trabalho. Que dava trabalho, né? Que dava trabalho. Você sempre foi essa pessoa iluminada aí, né? E não dava trabalho mesmo, seus amigos da faculdade sabem disso. Era quietinho lá, seu irmão também sempre foi quietinho lá, o Vitor.
E daquele dia em diante, lá, eu sempre te vi como uma pessoa com talento, né? Eu gostaria de fazer um pedido para todos que estão assistindo e que aqueles que estiverem ouvindo depois no Spotify, que vocês visitem o Instagram do André Patrocínio e role para baixo e entenda esses 5 anos que esse cara, junto com o Márcio, que é uma outra pessoa querida, que agora eu descobri que ele é um artista, um pintor, cara. Eu vendo ele pintando. Né? Nossa, eu quero dar um beijão. Já encomendam com ele, viu? Porque tá concorrido lá. Já encomendam. Nem sabia, mano. Quero dar um beijão para ele também, vocês são muito queridos. E eu queria que todos conhecessem esse foguete que é a Ethos, que começou há 5 anos atrás, que tem a foto lá do primeiro QG, tem toda a história de vocês até aqui. E eu tenho muito orgulho de ter visto o comecinho, o processo embrionário. Eu lembro que eu sentei uma vez lá e falei assim, que começou sendo uma plataforma para ajudar a agência de vocês, né? Isso. E eu falei assim, cara, tem esse aplicativo aqui, André, tenta fazer isso, ó, isso aqui é muito legal e ajudar muito tal coisa. E, meu, a Ethos hoje está para o mundo, cara, está para o mundo. Vocês estão junto com a Local Web, você é um empreendedor nato. Agora eu vou me refugiar no refúgio também. Eu sou seu fã, cara. Então, assim, muito obrigado por esse espaço, por você estar aqui. Você pode contar com a gente sempre, sempre. Você é muito querido. Obrigado, viu? Eu só tenho a agradecer, pessoal. Vocês também, viu? De verdade. Então, vou me despedir. Vou encerrar a transmissão. Pessoal, boa noite a todos. Muito obrigado. E a gente se vê na próxima. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau.